Senhoras e senhores, boa tarde, bom dia, sei lá. Bom aí, bom. Isso aí. Review do Barbalhado, a gente vai falar de Dr. Jones. Vamos falar do Dr. Jones. Quem é Dr. Jones? Uma marca bem conhecida no mundo das barbas, por barbeiros, por usuários e por afins. Cara, o que eles me mandaram aqui? Vamos ver. Tem o Isotonic Face Scrub. Mostrar aí no detalhezinho. Tá pra você agora. Que é isso daqui? Ele é um gel de limpeza facial com microesfoliação para uso diário. Então é tipo um gel, você passou no rosto para dar aquela limpeza e tal. E ele ajuda antes de barbear. Ele prepara a pele para barbear. Vou mostrar aqui para vocês a densidade dele. Ó, tá vendo? Ele tem microesferas, que é essas bagulhinhas aqui, ó. Quando você passar assim, você sente que tem tipo uma areinha dentro e tal. Isso aqui ajuda a tirar a craca da cara, tá ligado? Abre os poros e tal. Isso é uma coisa bem bacana. Vou limpar no pano da minha mãe pra ela ficar bem brava. Pra ela descer e pegar no pano e falar. Vamos lá. E agora tem o Shaving Solution. Como o próprio nome fala. É um balme de barbear, pós-barba, multifuncional esse aqui. Vamos ler aqui a descrição dele para vocês entenderem. Dr. Jones The Shaving Solution. Ele protege a pele da lâmina da navalha, porque ele vai deixar ela mais lisa, vai cortar mais fácil. É barbear suave, rente e seguro. Tem uma forma transparente, ideal para desenho da barba. Isso é bacana para barbudo, hein? Você vai fazer essa linha aqui, ó. Você não quer, vai na onda dos caras e coloca aquela espumeira na mão e passa, aí você não enxerga onde está a linha. Aí você vai fazer cagada. Então, isso aqui é bem bacana para isso. É, condiciona a linha e os fios da barba e uma agradável sensação de frescor. No calor é uma delícia, né? Passa, agora no frio é meio embaçadinho, mas no calor é da hora. Pode usar para barbear, aplique o produto sobre a pele do rosto e pescoço. E utilize uma lâmina ou navalha para remover os pelos. Bem simples, cara. É uma parada. Você pode usar todo dia, ele vai ajudar a proteger a sua pele, vai ajudar a proteger os fios da sua barba, ainda te ajuda a fazer a barba. Olha que bacana. Dr. Jones, onde você encontra? Em todas as lojas de produtos masculinos. Só você colocar Dr. Jones lá no Google e aí você vai achar 384 milhões de lojas que vendem. Beleza? Então é isso aí. Obrigado.